Ei pessoal, o caminhãozinho tá ali ó, carregado, tá à noite. Olha esse som. Olha o curiango aí, ó. Top demais, né? Não dá pra ver, mas fazendo a mudancinha aqui. Aí a mudancinha. Mercedinha aí só no farolete, MB708. E o som do curiango é top demais. Tamo junto, pessoal. Vocês não vão me ver aqui, mas tá aí, ó. A MB708 aí no interior. Esse som, eu amarro nele. Gratidão a Deus sempre, viu?